do estado do sul, que é floresta, que sobe, tem uma grande mancha do Cerrado. Aí lá é... Boa Vista é mais na ponta lá? Boa Vista é na ponta com a Venezuela, com a... Fica a 200 km da Venezuela, é 110 km da Guiana. E na fronteira, sábado passado, estava dando 15 graus. Fora o vento que estava chovendo, o vento tudo desventado,